Prosa de Férias é a continuação da leitura do livro do Desassossego, de Fernando Pessoa. A praia pequena, formando uma baía pequeniníssima, excluída do mundo por 2 promontórios em miniatura, era, naquelas férias de 3 dias, o meu retiro de mim mesmo. Descia-se para a praia por uma escada tosca que começava em cima em escada de madeira e, a meio, se tornava um recorte de degraus na rocha com corrimão de ferro ferrugento. E sempre que eu descia a escada velha, e sobretudo da pedra aos pés para baixo, saía da minha própria existência encontrando-me. Dizem os ocultistas, ou alguns deles, que há momentos supremos da alma em que ela recorda, com a emoção ou com parte da memória, um momento, um aspecto ou uma sombra de uma encarnação anterior. E então, como regressa a um tempo que está mais próximo que o seu presente da origem, e do começo das coisas, sente em certo modo uma infância e uma libertação. Dir-se-ia que descendo aquela escada pouco usada agora e entrando na praia pequena, sempre deserta, eu empregava um processo mágico para me encontrar mais próximo da mônada possível que sou. Certos modos e feições da minha vida cotidiana representados no meu ser constante por desejos, repugnâncias, preocupações, sumiam-se de mim como emboscados da ronda, apagavam-se nas sombras, até se não perceber o que eram. E eu atingia um estado de distância íntima em que se me tornava difícil lembrar-me de ontem, ou conhecer como meu o ser que em mim está vivo todos os dias. As minhas emoções de constantemente, os meus hábitos regularmente irregulares, as minhas falas com outros, as minhas adaptações à constituição social do mundo, tudo isso me parecia coisas lidas algures, páginas inertes de uma biografia impressa, pormenores de um romance qualquer, naqueles capítulos intervalares que lemos pensando em outra coisa. E o fio da narrativa se esbambeia até cobrejar o chão. Cobrejar pelo chão. Então, na praia rumorosa, só das ondas próprias, o vento em que passava alto como um grande avião inexistente, entregava-me a uma nova espécie de sonhos, coisas informes e suaves, maravilhas da impressão profunda, sem imagens nem emoções, limpas como o céu e as águas, e soando como as volutas desrendando-se do mar alçante do fundo de uma grande verdade, tremulamente de azul. Oblíquo ao longe, esverdeando na chegada com a transparência de outros tons verdes sujos, e depois de quebrar, chiando os 1000 braços desfeitos, e os desalongar em areia amorenada, a espuma desbabada, congregando em si todas as ressacas, os regressos, a liberdade da origem, as saudades divinas, as memórias, como esta que informemente me não doía, de um estado anterior, ou feliz por outro, ou por outro, um corpo de saudade com alma de espuma, o repouso, a morte, o tudo ou nada que cerca como um grande mar a ilha de náufragos que é a vida. E eu dormia sem sono, desviado já do que vinha a sentir. Crepúsculo de mim mesmo, som de água entre árvores, calma dos grandes rios, frescura das tardes tristes, lento arfar do peito branco, do sono da infância e da contemplação. A doçura de não ter família nem companhia, esse suave gosto como do exílio, em que nos sentimos o orgulho do deserto esbater-nos em volúpia, em certa vaga inquietação de estar longe. Tudo isto eu gozo ao meu modo, indiferentemente, porque um dos detalhes característicos da minha atitude espiritual é que a atenção não deve ser cultivada exageradamente e mesmo o sonho deve ser olhado alto, com uma consciência aristocrática de o estar a existir. Dar demasiada importância ao sonho seria dar demasiada importância, afinal,
há uma coisa que se separou de nós próprios, que se ergueu conforme pôde, em realidade, e que por isso perdeu o direito absoluto à nossa delicadeza para com ela. A vulgaridade é um lar, o cotidiano é materno. Depois, porção larga na grande poesia, aos montes da aspiração sublime, aos penhascos do transcendente e do oculto, sabe melhor que bem, sabe a tudo quanto é quente na vida. Regressar à estalagem onde riam os parvos felizes, beber com eles, parvo também, como o Deus nos fez, contente do universo que nos foi dado, e deixando mais aos que trepam montanhas, para não fazer nada lá no alto. Nada me comove que se diga de um homem que tenho por louco ou nécio, que supera um homem vulgar em muitos casos e consegmentos da vida. Os epiléticos são na crise fortíssimos, os paranoicos raciocinam como poucos homens normais conseguem discorrer. Os delirantes, como uma mania religiosa, agregam multidões de crentes como poucos. Se alguns demagogos as agregam, e com uma força íntima que estes não logram dar aos seus sequazes, e isto tudo não prova senão que a loucura é loucura. Eu prefiro a derrota, com o conhecimento da beleza das flores, que a vitória no meio dos desertos, cheia de cegueira da alma, e a sós, com a sua nulidade separada. Que de vezes o próprio sonho fútil me deixa um horror à vida interior, uma náusea física dos misticismos e das contemplações. Com que pressa corro de casa, onde assim sonho ao escritório, e vejo a cara do Moreira, como se chegasse finalmente a um porto. Considerando bem tudo, prefiro Moreira ao mundo astral. Eu prefiro a realidade à verdade. Eu prefiro a vida. Vamos ao mesmo Deus que a criou. Assim a deu, assim a viverei. Sonho porque sonho, mas não sofro o insulto próprio de dar aos sonhos outro valor que não o de serem o meu teatro íntimo. Como não dou ao vinho, de que todavia não me abstenho, o nome de alimento ou de necessidade da vida. Desde antes de amanhã cedo, contra o uso solar dessa cidade clara, a névoa envolve num manto leve o que o sol foi crescentemente dourando. As casas múltiplas, os espaços abolidos, os acidentes da terra e das construções. Chegada, porém, a hora alta antes do meio-dia, começou a desfiar-se a bruma branca e, do hábito das sombras dos véus, a cessar imponderavelmente. Pelas 10 horas da manhã, só um tênue mal azular do céu revelava a que a névoa fora. As feições da cidade renasceram do escorregar da máscara do velamento. Como se uma janela se abrisse, o dia já raiado, raiou. Houve uma leve mudança nos ruídos de tudo. Apareceram também um tom azul que insinuou-se até nas pedras das ruas e nas auras impessoais dos transeuntes. O sol era quente, mas ainda uma umidade quente. Coava-o invisivelmente a névoa que já não existia. O despertar de uma cidade, seja entre névoa ou de outro modo, é sempre para mim uma coisa mais enternecedora do que o raiar da aurora sobre o... Renasce muito mais, há muito mais que esperar. Quando em vez de só dourar, primeiro de luz obscura, depois de luz úmida, mais tarde de outro luminoso, as relvas, os relevos dos arbustos, as palmas das mãos das folhas, o sol multiplica os seus possíveis efeitos das janelas, nos muros, nos telhados. Nas janelas tanto, nos muros cores diferentes, nos telhados tons vários. Grande manhã diversa, e tantas realidades diversas. Uma aurora do campo faz-se bem, a aurora da cidade bem e mal. E por isso me faz mais que bem. Sim, porque a esperança maior que me traz bem, com todas as esperanças, aquele travo longínquo e saudoso de não ser realidade. A manhã do campo existe, a manhã da cidade promete. Uma faz viver, a outra faz pensar. E eu hei de sempre sentir, como os grandes malditos, que mais vale a pena pensar que viver.